do vídeo começar, deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E se for novo, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para o YouTube te avisar de vídeo novo. Obrigado a todos e vamos para a notícia. Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao Giro de Notícias do canal Márcio Novaes. Chega a notícia do querido ator da Globo Marcos Oliveira, o Beisola. Morreu agora há pouco um famoso. Nesse vídeo iremos trazer duas notícias. Então fiquem atentos e vamos para a primeira notícia, que não é nada boa. Foi confirmado agora há pouco, o jornalista José Freitas Oliveira, mais conhecido como Paes Landim, morreu aos 39 anos de idade em Teresina. De acordo com informações apuradas até o momento, o comunicador passou mal e sofreu uma parada cardíaca. O canal Márcio Novaes e seus seguidores lamentam a morte do jornalista José Freitas Oliveira. Que Deus receba ele em seus braços e conforte o coração de todos os seus familiares e amigos. Agora vamos para a segunda e última notícia. Acaba de chegar uma notícia urgente. O famoso ator de grande sucesso na Globo, Marcos Oliveira, de 69 anos de idade, mais conhecido na TV como Beisola de A Grande Família, ainda está internado no Hospital Municipal Souza Aguiar, no Rio de Janeiro. Hospitalizado desde o início do mês por conta de uma infecção urinária, ele segue com um estado de saúde estável, segundo informou o último boletim médico emitido pelo hospital. O canal Márcio Novaes e seus seguidores desejam melhoras para Marcos Oliveira. Que Deus lhe dê uma boa recuperação e muita saúde. Se você for novo aqui no canal, peço que se inscreva e deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E não se esqueça de compartilhar o vídeo. Mais informações do Brasil e do mundo a qualquer momento no canal. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.